Qual a melhor estratégia, na sua opinião, né? É ir aos debates, escolher a dedo em quais debates esses candidatos devem ir. O que você pensa? O debate pode mudar uma história ou as pessoas já estão definidas, Oséias? Rafael, eu creio que ainda existe uma parcela da população. Eu vi uma pesquisa mostrando um dado, Rafael, que é o seguinte: o voto espontâneo. O que é o voto espontâneo? É o voto que já está consolidado. Então, você tem, segundo algumas pesquisas, o Bolsonaro com, aliás, o Lula com algo em torno de 33% consolidado, o Bolsonaro com 31%, alguma coisa assim, muito próximo um do outro. Então está empatado. O fato, segundo essas pesquisas, o fato é que, no mínimo, 25% das pessoas ainda não estão verbalizando o seu candidato espontaneamente. Isso é um espaço para crescimento para todos, né? Então, eu penso que o debate ele pode contribuir. Se o candidato sair muito mal ou muito bem num debate como esse, ele pode sim ganhar alguns pontos ou perder. Daí porque o que eu vejo e o que eu queria ressaltar nesse caso, Rafael, é o seguinte: durante muito tempo a gente sempre ouviu acusações da esquerda de que o Bolsonaro fugia de debates. Não é isso? Hoje, nós estamos vendo o Lula fugindo de um debate importante, porque se fosse um debate em uma TV pequena, não. É um debate no SBT. E o Lula está fazendo a opção de não ir. Ele só vai na Rede Globo, na minha visão, porque a Rede Globo tem adotado uma linha editorial que o favorece. Tanto que aquela entrevista que foi feita ao Jornal Nacional, todos os brasileiros viram que o William Bonner e a Renata Vasconcelos não fizeram jornalismo ali, fizeram militância, trataram muito mal o Bolsonaro e trataram muito, muito bem o Lula. Agora, o Bolsonaro não. O Bolsonaro vai nos dois. O Bolsonaro vai no SBT. E o Bolsonaro vai na Globo Está também. confirmado que ele vai à Globo? Não, eu não vi a confirmação, mas eu tenho certeza que ele vai. O Bolsonaro não é de fugir de uma situação como essa. Pelo contrário, né? Ele vai nos dois debates, eu não tenho dúvida sobre isso. Professor João Coelho, qual a melhor estratégia? Lula acerta a não ir nesse debate no SBT? A questão da polêmica é que envolve a compreensão de que o Lula não quer ir com medo do Bolsonaro. Só que isso não é verdade, principalmente porque nos outros debates, nos debates que arrolaram, o Lula foi muito melhor do que o Bolsonaro nas suas falas, né? Inclusive, parte do eleitorado feminino não gostou de forma nenhuma no último debate que aconteceu na Band, em que o Bolsonaro atacou a jornalista, né, Vera Magalhães. E isso pegou muito mal para o Bolsonaro e para um público que já não é com. Já não tem muita vontade de votar no Bolsonaro, que são o público do gênero feminino, isso se concretizou mais ainda. Mas nós temos que lembrar uma coisa: o Lula não vai nesse debate por questões de agenda, por conta da visita que ele vai fazer a diversos estados. Quando o candidato como o Lula, que é muito prestigiado em muitas cidades do Brasil, tem que participar de um debate desse televisivo, ele tem que passar pelo menos 2 dias cancelando a sua agenda de viagens. E hoje, eu acredito que o Lula quer viajar para todo o Brasil e fazer debates especificamente com um público que o espera, nas pequenas e grandes cidades aí do Brasil. Mas tem uma última coisa que eu quero lembrar, de um jornalista que afirma que recebia, né, do governo federal para fazer perguntas ao cercadinho do Bolsonaro, perguntas combinadas, ou seja, tá aí na mídia para todos verem essa denúncia que esse jornalista faz, dizendo que ele combinava com a equipe de comunicação do governo, né, do governo Bolsonaro, para que as perguntas fossem diretamente relacionadas a ele. E uma das perguntas era de que você não viu nada na Globo, e ele diz que eu não assisto a Globo. Ou seja, esse ataque à emissora, gente, acho que já deu, né? O trabalho de reportagem, o trabalho de comunicação é um trabalho muito sério. E eu acho que essa tentativa de atacar jornalistas, né? Acho que deu, né? Semana passada nós discutimos isso, e a questão principal não é atacar a emissora, mas sim atacar os pontos principais do governo Bolsonaro, né? Os pontos principais são a incapacidade de gerência da economia no nosso país. Rafael, me permita só fazer uma retificação na fala do professor João Coelho. Ele disse que era a equipe de comunicação do Bolsonaro que contratava esse rapaz para fazer perguntas. Essa informação é falsa. Na verdade, tem um site
de notícias, eu estou até procurando o nome dele assim que eu encontrar eu vou divulgar aqui, tem um site de notícias que tem notícias que favorecem ao presidente, é um site que procura, tem uma linha editorial mais favorável ao presidente Bolsonaro. Segundo as informações, este site é que contratou essa pessoa para fazer essa pergunta. Então não até foi combinado. Agora, não, eu tô dizendo, é porque você disse que foi a equipe de comunicação do Bolsonaro que contratou. E quem se beneficiou com a pergunta? Não. É, eu estou apenas apontando o que você disse, uma fake news, é só isso. É, não foi a equipe de comunicação do presidente Bolsonaro que contratou esse rapaz. Foi um site, é preciso reconhecer que é um site que tem uma linha editorial que favorece ao presidente, mas não foi a equipe de comunicação dele, só para corrigir isso. Ok, isso é normal? Olha, eu não acho que é um procedimento adequado, né? Não concordo com isso, eu acho que as pessoas não têm que ficar combinando perguntas. Agora, isso foi feito, segundo a denúncia desse rapaz, mas não foi pela equipe de comunicação do presidente. Mas isso era combinado com a equipe de comunicação do presidente? Não, essa informação ela não tem, Rafael. Nós temos uma denúncia do rapaz que diz que recebeu, inclusive, desse site para fazer perguntas ao presidente Bolsonaro. Agora, se havia combinação com a equipe de comunicação do presidente ou com o próprio presidente, isso ainda, nós não temos informações acerca disso, portanto, não podemos afirmar isso, como fez o professor João Coelho. É normal os candidatos à presidência da República serem revirados de cabeça para baixo para ver se acha alguma coisa? Faz parte do jogo? É perfeitamente normal, inclusive contas bancárias, histórico, né, de votação, quanto aquele político votou, em quem votou e por que que votou, né? A gente tem visto isso aqui, por exemplo, no estado de Goiás, né? Boa parte dos deputados estaduais candidatos à reeleição votaram projetos muito complexos, né, e muito difíceis, por exemplo, como a reforma da Previdência, que afetou a maior parte dos funcionários públicos do Estado. E no governo e na Câmara Federal, a mesma coisa. Hoje, o eleitorado, ele quer sim saber qual é o tipo de votação que essa pessoa teve no seu cargo, na Câmara Federal, na Presidência da República, e para, de fato, escolher o seu voto e saber se ele vota mais com o trabalhador, com o patrão, com o empresário, ou com quem que ele vota, né? Muito Rafael, bem. Pois só para passar aqui, passar para o próximo assunto. A título de esclarecimento e informação do nosso telespectador, né, o site Foco do Brasil. Era esse site que, segundo a denúncia desse publicitário, contratou ele para fazer algumas perguntas para o presidente Bolsonaro lá no cercadinho.